Agora. Pode começar, João. Senhor Jesus, obrigado por mais essa oportunidade de estarmos aqui. O ensinamento é o perdão. Nós possamos receber luz dos nossos amigos espirituais que estão aqui conosco sempre, para que nós possamos absorver todos os ensinamentos dessa meia hora que nós ficamos juntos aqui discutindo e aprendendo sobre o perdão. Fica conosco, Pai, ilumina-nos. Que assim seja. Que assim seja. Obrigado, João, pelas palavras. Agradecendo, então, a todos os nossos amigos espirituais presentes. Vamos, então, para mais uma leitura, um estudo, né, sobre o perdão. E o capítulo de hoje fala sobre a cura pelo perdão. Então, começa assim. Quando eu trabalhava no ramo de construções, estava construindo uma casa para um cliente que se tornou meu amigo. Certa vez, essa pessoa, tomando conhecimento do meu trabalho mediúnico, isso quem está falando é o médium lá, pediu-me que eu fosse ver sua comadre, uma uruguaia, que sofria de uma bronquite crônica, que a levava quinzenalmente a ser hospitalizada. Atendendo ao seu pedido, fui visitá-la. Morava próximo à obra do amigo. Quando cheguei em sua casa, recebia-me cordialmente. Estava ofegante. Percebia-se a gravidade do problema que a fazia sofrer. Conversei bastante. Realmente ela precisava de ajuda. Mostrou-me uma caixa cheia de remédio e resultados negativos de exames. E já havia tentado de tudo, consultar a quase todos os especialistas. Vou fazer um parêntese aí. Essa caixa de remédio, me lembrei, né, que a gente estava começando. Outras vezes, né? E algumas pessoas andam, né? É uma caixinha mesmo, né? Então, muitas vezes eu saía para trabalhar, viajar, né, a trabalho com alguns colegas, e de manhã cedo no hotel, né? O cara abria aquela. A gente vai tendo um pouco mais intimidade do dia a dia, né? Então, o cara abre aquela caixinha, né? E vem uma quantidade enorme de pílula, né? E muitas vezes. Isso aí acaba nos intoxicando. Não, não quero dizer que não seja necessário, mas às vezes, muitas vezes, a enfermidade não está, né, no corpo, e sim na alma. Então, é o que é que a pessoa que tá falando, né? Então, que a pessoa estava com uma caixinha e estava com uma caixa cheia de remédio e resultados de exames que mostravam que era negativo. Então, o médium prossegue aqui no seu relato. Naquele dia, apliquei-lhe um passe. A partir daí, todos os dias, quando me dirigia à obra do meu amigo, passava pela sua casa e administrava um passe. Percebi tratar-se de uma enfermidade de fundo psicoemocional. Entretanto, após 2 semanas de passes consecutivos, não apresentava melhora. Preocupado, consultei os benfeitores espirituais que me assistiu naquele caso. Obtive uma resposta sucinta. Consulte o seu coração. Já a intuição dos espíritos mentores. No dia seguinte, antes de ministrar o passe, conversávamos muito. Então, aproveitei e perguntei-lhe: a senhora tem mágoa de alguém? Após a pergunta, seu rosto ruborizou e ela respondeu: muita mágoa mesmo. Quando eu tinha apenas 15 anos de idade, meu irmão deu-me uma surra na frente de um jovem com o qual eu tinha uma grande amizade. A humilhação que eu passei foi muito grande. Não consigo perdoá-lo. Quando me lembro do acontecido, sinto vontade de matá-lo. Oi? Então, ela está contando aqui a mágoa que ela tinha do irmão dela, né? Então, ela relata ainda. Alguém quer falar? Tranquilo. Então, vou continuar. Percebi o quanto ela o odiava, né? Esse era o grande problema. Momento, André. Quando Oi. estiver conversando, o pessoal fecha o áudio aí que fica dando eco aqui.
o Evaldo e outro rapaz aí para fechar o áudio, porque senão eu não escuto. Isso. Corta aí também, Evaldo. O meu áudio está desligado. Ah, não. Mas aí onde eu desligo? No botão, num desenho de microfone aí. Aí. Tá, então, vou continuar. Só para resumindo, né? Então, o cara passava lá, era nessa casa de uma senhora que estava com muito problema, né? E ele aplicava um passe, né? O passe no espiritismo, né? Apenas uma transmissão, né? De energia. Quem dá o passe não tem o poder do passe. Ele é apenas instrumento dos espíritos que canaliza através dele, né? Energias recuperadoras para a pessoa. E aí, a coisa não estava funcionando, o benfeitor espiritual disse para ele, pergunte para ela, né? Sobre o seu coração, né? Como é que vai seu coração? Então, ele perguntou, a senhora tem mágoa de alguém? Ela disse, tenho. Então, foi o irmão dela que deu uma surra nela, na frente de um jovem, né? E isso causou uma humilhação e ela ficou com mágoa e tinha um sentimento de ódio pelo irmão. Então, aí ele continua. Percebi o quanto ela o odiava. Esse era o seu grande problema. Conversei muito com ela e acabei convencendo-a de que era preciso reconciliar-se com seu irmão. Porém, ele morava no Uruguai. Diante desse fato, só restava uma alternativa. Novamente, como nos outros casos, a velha receita, né? Nos outros casos que nós já discutimos aqui. Então, ela se prontificou a exercitar o perdão através das mentalizações, né? Então, continuei ministrando passe por alguns dias, mas como eu havia terminado a obra do meu amigo, fiquei impedido de visitá-lo diariamente. Passados alguns meses, o meu amigo telefonou-me pedindo que eu fosse até a obra para orientá-lo num tipo de revestimento externo, né? Algum revestimento que deveria sair. Na ocasião, então, ele aproveitou e passou pela casa lá da suposta enferma, né? Aí ele relata, fiquei surpreso ao vê-la lavando o jardim com os pés descalços. Quando me viu, chorou de emoção e fez-me entrar para ouvir a sua narrativa. Ela conta, né? Eu fiz exatamente como o senhor me orientou. Todas as noites, através da imaginação, eu me via diante de meu irmão. Eu o abraçava. Foi muito difícil, mas eu continuei. Até que certa noite, quando eu senti que era capaz de abraçá-lo, se realmente estivesse diante dele, fui cometida de uma sonolência estranha. Nessa hora, vi claramente uma mulher entrar no meu quarto e falar: minha irmã, você está curada. Tome 2 vidros de emulsão de Scott para se fortalecer. Depois de narrar o acontecido, sorrindo, mostrou-me um vidro e remédio afirmou: já tomei um e agora começo a tomar o outro. Realmente ela estava escurada, não só de bronquite, mas também do coração. Né? Então, essa técnica, né, é a técnica que nós estamos narrando aqui desde lá do segundo capítulo, né? Narrando todos os problemas. Então, é a técnica de nós imaginarmos aquela pessoa com quem nós temos mágoa, ou algum sentimento ruim, ou sentimento de ciúme, de inveja, ou mesmo de ódio, que é o mais grave, né? A gente mentalizar essa pessoa, se transportar, né? E fazer carinho, emitir palavras de amor, desejar o bem, desejar que tudo de bom aconteça com ela. Então, essa pessoa aí, né, que tinha mágoa com o irmão, então ela mentalizou o irmão, né, como você conhece alguém fisicamente, é fácil você mentalizar, né? Você mentaliza aquela pessoa aí, começa a se transportar, a querer abraçá-lo, né? Então, ela narrou que no início ela tinha uma certa repulsão, mas depois, né, como a gente tem estudado, né, o amor, a gente se aprende a amar. Assim também a gente aprende a perdoar, fazendo exercício do perdão. Né? O perdoar não vem uma luz, né, que chega do alto, de repente
gente se entrega no perdão. Não é bem assim, nós temos que se esforçar para que o perdão chegue no nosso coração. Então, esses acontecimentos surgem em nossas vidas, né? Continuando, para crescermos espiritualmente. São lições importantes. Às vezes, aparentemente injustas, né? Mas que, na realidade, atendem às nossas mais prementes necessidades evolutivas. As pessoas que se tornam os instrumentos da aplicação dessas lições, apesar do grau de ignorância em que estagiam, surge como um material didático, proporcionando valiosas oportunidades de exercitarmos as virtudes que ainda não conquistamos. O mal que nós causamos, se bem compreendido, transforma-se em um bem muito maior, cujos benefícios aprendemos a reconhecer mais tarde. Então, aí ele finaliza essa narrativa, né? E aí eu posso passar a palavra para alguém que quiser fazer uns comentários. E vou, assim que alguém começar a falar, eu vou fechar meu microfone aqui. André? É, existe um provérbio, né? Que ele fala assim, que a mágoa é igual um carvão em brasa. Quanto mais tu segura na tua mão, mais tu te queima, né? Então, esse exemplo aí está dizendo claramente que, da feita que ela conseguiu eliminar, da feita que ela conseguiu perdoar, tirar a mágoa de dentro do coração dela, então ele disse que ela atingiu a cura, né? Que ela melhorou dos problemas, né, cara? Então é isso, porque não é fácil, é muito difícil. Assim, a gente falar, a gente lê, a gente vê, eu perdoo, tal, papapá, mas no dia a dia, sabe, a gente recebeu uma porrada e não reagir é muito difícil, tá entendendo? Normal é que a gente, sabe, queira revidar, que a gente guarde rancor, que a gente se acha aquilo que tu falaste, que a gente acha que é uma ingratidão. Quando se fala na palavra perdoar, não existe gratidão. A ingratidão some, né, velho? Então, eu acho que é por aí. Da feita que ela conseguiu, ela não conseguia eliminar a mazela dela. Ela sentia uma doença, um problema psíquico, físico, né, que às vezes, muitas vezes, se transforma em físico. Mas aí, da feita que ela começou, recebeu esse mentor espiritual que aconselhou ela a perdoar, e que ela começou a praticar o perdão, é por isso que diz, o perdão cura, né? E ela eliminou, ela começou a se sentir bem, ela começou a ter bem-estar, ela tirou uma mágoa de dentro do coração dela. Como eu estou falando, a mágoa é igual um carvão em brasa. Se tu segurar ele, piora. Te queima mais. Concordo. A palavra aí. Eu também concordo contigo que a mágoa, assim como a mágoa, a revolta, a inveja, o orgulho, tudo anda de braço dado, né, com a gente. Se a gente não tiver cuidado, a gente se prejudica por causa desse sentimento aí. Quantas vezes a gente já se viu magoado com alguém e se sente mal fisicamente? Eu já senti mal, ficar horrível, mal-estar físico, às vezes dor de cabeça. Isso é só um pouquinho do que faz mal, né? Com certeza. Né? Isso, como nós vimos lá no capítulo 2, né? Quais os benefícios do perdão? É justamente um dos benefícios é a própria saúde física. Né? Porque a falta do perdão repercute no corpo, né? Espírito, perispírito, corpo. E aí você se sente mal mesmo, fisicamente. Ou seja, na saúde do corpo. Aí nada dá certo, né? Tudo começa a se conturbar, tudo começa a se entrelaçar, as coisas não andam direitinho como você... Tava tudo para dar certo, de repente começa a estar tudo errado. É isso aí, as coisas começam a não dar certo, que são as influências negativas que vêm
não só repercutir no corpo, né, como também repercutir na paz, né, a paz espiritual, que ela começa a ser atingida quando esses problemas ocorrem. Isso aí é necessário. As sintonias se misturam, se entrelaçam, as sintonias baixas, principalmente, aí que piora tudo. Aqui no final do capítulo, ele tem uma mensagem que vai de encontro que nós estamos falando, que fala assim: o amor não nasce espontaneamente. Né? De repente, comecei a amar. É construído no exercício da nossa liberdade. A liberdade é o nosso livre-arbítrio, né? Então, o amor não nasce espontaneamente. Ele é construído no exercício da nossa liberdade enquanto atuamos no campo da convivência irrestrita. Necessária. Ou seja, quando a convivência irrestrita é aquela que nós somos obrigados a passar. Necessária e obrigatória que a vida sabiamente, através das circunstâncias, nos impõe. Né? Quer dizer, na misericórdia e sabiamente quer dizer que esses encontros que nós temos, essas desavenças, elas são para nos colocar frente a frente com processos evolutivos, processos que, nós, não, que nos vão fazer evoluir. Né? E aí, no sábado passado, eu estava fazendo eu fiz uma palestra lá no Centro Espírita, onde eu tentei resumir o livro todo, né? Um livro pequeno, né? Olha só o que aconteceu. Eu copiei assim, várias partes importantes dos capítulos todos e deu assim, mais 8 páginas. Aí eu peguei e disse, olha, eu não vou seguir a sequência, eu vou condensar, vou organizar, né? Assim, deixar tudo bacana. Aí eu consegui sistematizar em 4 páginas, condensando os capítulos e tal, tal. Bacana. Inclusive, eu vou mandar para vocês. Mas na hora que eu fui para o centro, eu esqueci. Os espíritos fizeram eu pegar um outro papel em vez daquele papel. Certo? Eles disseram assim, eles me deram em prova, né? Só, não tem nada de... Você bota, abre seu coração, que nós vamos te intuir, né? Então, quando eu cheguei lá, quando eu peguei o papel, não era o papel, olha. Aí digo, agora vai... Era uma hora de palestra, agora vai no verbo do jeito que tá, né? Aí foi interessante, porque me conduzir outras direções, né? Lógico que o global, assim, mas as ordens foram trocadas, né? E assim foi interessante, tem coisas que fizeram mexer comigo. E aí, tem uma parte que chama-se do subconsciente do consciente, né? E que quando a gente junta o consciente, que é a nossa razão atual, com o subconsciente, a gente forma o superconsciente. Que é, então. O subconsciente vai gravando as coisas dos exercícios que nós estamos colocando. Se nós praticamos o exercício do amor e do perdão, isso vai sendo armazenado no subconsciente. E as vidas passadas, as reencarnações passadas, também estão no subconsciente. Então, essa miscelânea do passado, né, e do presente constitui remédios tanto para o presente como para o futuro, que é o superconsciente. E aí uma pessoa da plateia, sim, a plateia pequena, lógico, inclusive uma médium, ela falou, mas tem pessoas que não conseguem nem, digamos assim, ter a força interna, imagine pensar para perdoar alguém, né? Tipo assim, ela, as pessoas estão tão debilitadas, tão sem esperança. Aí como é que a gente sai dessa encruzilhada? Aí tem uma ferramenta, que é a meditação. Nós temos que meditar sobre nós mesmos. Nós chegarmos no momento do dia, ficarmos em silêncio, com nós mesmos, fazermos uma oração e deixar nossa mente. Pensar no nada, né? Deixar nossa mente vagar. Após esse momento de abertura, né, do inconsciente, essa abertura, nós vamos estar mais subtis a receber influências positivas. Como nós estamos orando, essas influências serão positivas, não serão negativas. Na oração com o coração, não vamos atrair influências negativas.
Então, a partir disso, você então começa pouco a pouco a exercer essa exigência do perdão. Agora, isso exige um desprendimento, né? Então, você não vai passar um exame, né? Se você não estudar nada, você não vai passar na prova. Então, nós temos que exercitar, nós temos que fazer um esforço, mas com essa técnica da meditação, né? Então, se a gente não consegue, assim, eu não consigo perdoar, não consigo fazer isso porque eu sou um traste, estou abandonado, eu não nada. Então, calma. Faça uma oração. Pratique a meditação. O pensamento, ele vaga no universo, ele está aberto. De repente você pensa numa paisagem da natureza. Pense no rio. Siga o rio, a água vai descendo e você segue o rio. Ou então você se imagina num bosque florido, um caminho. Siga aquele caminho. Você não sabe onde vai dar, mas siga aquele caminho. Ou imagine você levitando entre as nuvens. Siga as nuvens, deixa o vento bater e vá com as nuvens. Esses pensamentos nos levam a caminhos distantes, profundos. A nossa alma relaxa, né? Pense uma cachoeira. Tente ouvir o barulho da água caindo. Uma cachoeira pequena. Depois olhe a água. Olhe para cima, deixe sua mente devagar. Então, se você começa a entrar num contexto de paz, quando você estiver se acordando, comece a praticar. Faça um pequeno esforço e pense a pessoa que você tem mágoa. Só pense. Aí outro, conforme os dias vão se passando, de repente você vai pensando, vai conseguir, pense nele e abrace-o. Quando você estiver conseguindo dar um beijo no rosto dele, a cura do perdão já está vindo. Então, esse é um exercício que a gente tem que praticar. Então, temos que se esforçar para isso, né? Então, essa foi uma das lições que, na realidade, eu aprendi, porque é isso que me veio numa intuição que ela foi passada para eu falar, mas, na realidade, para eu também aprender em paralelo. Eu aprendi junto com a fala, né? Então, essa é uma técnica interessante para quando a gente não está conseguindo conectar com o perdão, né? Primeiro, a meditação. Uma palavrinha danada essa. A meditação, ela ajuda muito nesse contexto. Uma palavra. A prática do perdão, como todas as outras práticas, estava falando com a minha esposa hoje. Eu tenho ouvido muita palestra de temas interessantes. O Evaldo até botou, não sei se foi o Evaldo ou a Tereza que botou lá no nosso grupo, sobre a inveja. Que eu pensei que era uma coisa mais superficial. Que palestra maravilhosa daquela Anete Guimarães. Maravilhosa, do começo ao fim. A gente indicou. Muito show, cara, muito show. Muito show. 1h19 parece de palestra, preso no conteúdo, maravilhoso. Então, estou dizendo para mim, tipo assim, é treinamento. A gente começa a ouvir, começa a praticar aos pouquinhos. É aquele negócio, se você estivesse também, ao contrário, estivesse fazendo coisas ruins, você também ia se acostumar a coisas ruins. Você, com essas palestras de coisas boas, com esse nosso estudo do perdão e outras coisas que a gente tem visto mais, que a gente tem que se prontificar a escutar, aí, todo dia você escutando aquilo ali, fica mesmo, é uma coisa impressionante. Maravilhosa. É isso mesmo. Então, é isso aí, nossas lições. Então, a lição de hoje, né? É a cura pelo perdão, né? A prática do perdão nos caminha
para a cura. Então, acho que a gente vai encerrar essa. A gente ficar sempre no tempo assim, de meia hora, 40 minutos, para ser uma coisa tranquila para nós, né? E aqui a gente vai. Eu vou pedir aí para a Cíntia nos fazer nos brindar com uma oração. E depois a gente encerra. Faço uma palavrinha e encerra. Pode fazer, Cíntia? Posso fazer. Antes de fazer a oração, a gente está falando isso tudo em mágoa e em revolta. E eu aprendi no Centro Espírita daquele Ivon Costa, que ela estava falando, a minha coordenadora, dizia assim: você, que você acha de sentir uma coisa ruim? Não é ruim sentir mágoa da pessoa, revolta, tristeza. Então, o que é que você tem que fazer? Não, não sentir esse ressentimento, essa coisa ruim. O que é esse ressentimento? Aí ela falou assim: ressentimento. O que é ressentimento? É sentir de novo a coisa ruim. Ressentimento é sentir a coisa ruim. Você quer sentir uma coisa ruim de novo? Ninguém quer sentir uma coisa ruim. Já passou uma coisa, a gente quer. Aí fica, ai, tô com ressentimento da pessoa porque ela fez isso, aquilo, aquilo. O ressentimento é ressentir de novo a coisa ruim. Então, é melhor perdoar, tirar esse sentimento para não ressentir de novo. Aí a gente vai aprendendo a praticar, a refletir, e a gente vai conseguindo ter esse sentimento de perdão quando a gente reflete e pensa nessas palavras que a gente aprende com a doutrina, né? Tá, agora era isso que eu queria falar e vamos fazer uma oração. Obrigado, meu Pai. Obrigado, Senhor, por ter oportunidade de estar reunido aqui com meus irmãos, meus amigos. Uma oportunidade que está sendo boa, porque no momento que a gente está passando, a gente tem mais a que se reunir com todas as pessoas para a gente trocar as ideias. Então, muito obrigado, Senhor, por essa oportunidade e que Deus nos conforte, nos fortaleça na fé, na esperança, que o nosso anjo amigo guardião esteja sempre do nosso lado, nos protegendo, nos guiando, nos tirando de todo o mal, de todo o perigo. Que o nosso anjo da guarda esteja sempre conosco, intercedendo junto a Jesus, que ele traga a luz divina, traga a luz de Deus, que derrame em todos os nossos lares, que seja abençoado, que seja protegido por Deus. Que Jesus esteja sempre conosco em todos os momentos, nos abençoando, nos protegendo sempre. E que dando para a gente um bom sono, que a gente durma bem na paz e fique com Deus. Muito obrigado, Senhor, por tudo. Que assim seja. Que assim seja. As palavras lindas da Cíntia, nossa irmã. Então, boa noite a todos, né? Que nós seguimos nessa paz espiritual. Boa noite, André. Obrigado por tudo, vocês aí. Vou encerrar aqui a gravação. Boa noite.